portuguesa, muito bem, vamos então para nossas questões, não é? Estamos aí com o edital aberto, então nada mais justo do que nós estudarmos muito, né? Eu trouxe aqui uma seleção de questões para que nós as resolvamos e você consiga aí, é, né, por meio das questões, consiga entender o português, pegar algumas dicas, algumas regrinhas aí, tá? Aproveitando, ó, temos aqui ó, na sua tela um QR Code então coloque ali a tela, a, a, a tela não né a câmera do seu celular para esse QR code aqui tá para você saber um pouquinho mais acerca da nossa super revisão de véspera aí da polícia penal de Goiás vai ser uma revisão presencial eu vou estar lá com maior orgulho muito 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 é... estamos aí com a nossa revisão estou muito animada né nossa prova já está aí e eu espero vocês, espero vê-lo sim, nossa revisão aqui, tá? Então, ó, aproveite aqui que é Code para você saber mais informações, tá? Vamos lá então aqui, ó. Nossa primeiríssima questão aqui, o que, que nós temos? Assinale a alternativa que preencha corretamente a lacuna, tá? Então, o texto original tá aqui, ó. Eu coloquei outra frase toda aqui, a frase completa, né? Que é o seguinte, ó. É a decisão mais lógica. Dois pontos. Para se preservar, ele evita o objeto do seu medo, tá? Então, veja só. É a decisão mais lógica. Aí a banca fala o seguinte para você. É, neste fragmento, o uso de dois pontos está vinculado a quê? Tá? Veja só. Na letra A é o seguinte: a introdução, né? Porque você tem aqui agora as explicações que a banca nos dá, ó a introdução de apostos ou orações apositivas, introdução de enumerações ou sequência de palavras, citação direta, oração coordenada ou explicação de uma ideia. Bom, vamos lá. O aposto aqui, ó, ou a oração apositiva, tá? É uma oração que explica que foi dito antes. Mas o aposto, como é que ele começa, tá? Ou ele começa com a palavra que na função de uma sia sai, ou ele ou começa com o um verbo no infinitivo, tá? Para ser uma oração apositiva. E veja, na frase nós temos o quê? Nós temos uma preposição aqui, ó. Não é, tá? Então não é aposto ou oração apositiva aqui, tá? Letra B, é uma enumeração? Também não, né, ó? Porque ele fala assim para você, ó. Para se preservar, ele evita o seu medo, ou seja, isso daqui, ó, não é uma enumeração, tá? Ele está na verdade, ó, é a decisão mais lógica. Por que que ela é mais lógica, tá? Porque para se preservar, ele evita o objeto. Então temos o que aqui? Uma explicação, que é a letra E, tá? Não é uma enumeração aqui. Não é uma citação direta, não é uma oração coordenada, é uma explicação de uma ideia, tá? Então nós temos os dois pontos, veja, os dois pontos têm uma função explicativa, tá? Não é só, mas nesse caso aqui, os dois pontos nos trazem uma função explicativa, por isso que a nossa resposta tem que ser aqui a nossa letra E, certo? E marque lá. Os dois pontos podem introduzir uma citação, podem uma citação, tá? Mas essencialmente, predominantemente, os dois pontos iniciam sempre uma explicação, tá? De forma predominante, beleza? Vamos lá então. Próxima questão agora aqui. Assinale a alternativa que represente o padrão assim, ó. Primeiro, uma oração principal. E na sequência, uma oração subordinada, substantiva, objetiva, direta. ó. Quer dizer que eu tenho que ter uma função? Uma oração que tem a função de objeto direto, tá? Vamos lá. Nossa qualidade de vida. Ah, outro ponto importante, ó. Para ser oração, tem que ter o quê? Verbo, tá? Então, veja. Quer dizer que eu tenho que ter um trecho em que haja dois verbos. Vamos marcar agora aqui, então. Ó, se eu tenho o um não verbo, tá? Veja só na primeira aqui, ó. Nossa qualidade de vida é uma verdadeira fonte de felicidade. Nem tem verbo aqui. Ela tem a mais gloriosa. Temos só um verbo. Ele descobriu que as pessoas conseguem manter. Opa, aqui temos duas orações. Por isso, desenvolver. Tenho só um verbo aqui. Se eu usarmos, só um verbo aqui. Veja só. Olha só o conceito básico, tá? Eu nem fiz a classificação aqui. Só de olhar o conceito que oração é verbo. Então a banca quer que você encontre uma estrutura em que haja oração principal e oração subordinada. Teria que ter no mínimo dois verbos, no mínimo, tá? Letra A não tem verbo. Letra B tem só um verbo. Letra C dois, né, que consegue manter uma locução verbal. Letra D um verbo. Letra E um verbo. Qual que é a resposta? Lógico, letra C. Você vai meio que por dedução e comparação ali, tá? Então, a leitura é assim, ó. Ele descobriu, tá, ó, que as pessoas é minha oração subordinada com fundo de meu direto e ele descobriu a minha oração principal, tá? Então, nossa resposta tem que ser aqui a nossa letra C. Muito bem. Próxima questão. Assinale a alternativa que substitui os dois pontos no parágrafo 4, tá? sem perda de sentido. Vamos lá então aqui, ó. Eu vou ler agora e ler o trecho aqui que nós temos, ó. Em suas pesquisas, ele descobriu que as pessoas em geral conseguem manter cerca de 150 conexões sociais de graus variados de proximidade. Cinco amigos íntimos, dez amigos mais próximos, 30 amigos e 100 conhecidos. Veja só. Tá? Opção da banca, aqui ó, não obstante. O não obstante, ele nos dá uma noção de adversidade, tá? O mas também é uma noção de adversidade. A exemplo de, você tem ideia de exemplo, todavia também é uma adversidade, e o então seria uma ideia de conclusão, tá? Basicamente aqui. Então, veja, ó, a letra A, a letra B e a letra D, as três falam a mesma coisa, não tem como ser uma delas, né? Porque se eu falar que a letra A é a resposta, o mais de a letra B e D também dariam um certo. Então, eu teria três respostas possíveis, não é, tá? Então, não é a A, não é a B, não é a. Opa, peraí, tá errado. Não é a A, não é a B, não é a D. Aí, sobrou a E, tá? O que vem depois, ó, ele fala pra você assim, é. Conexões, graus variados de proximidade. Cinco amigos íntimos, 10 amigos mais próximos, 35 e cinco amigos sem, sem conhecidos. O que eu gostei aqui? Exemplos do que são esses graus variados. Então, veja, ficaria assim, ó, tá? Eu iria trocar isso aqui e colocar assim, ó. A exemplo, a exemplo de cinco amigos íntimos, dez amigos, tal... Então, a resposta é a nossa letra C, tá? Veja que aqui nós conseguimos fazer uma leitura a partir da relação entre as palavras, mas veja, comparando as alternativas, eu já cheguei à resposta quase completa, tá? É a mesma coisa na, na questão anterior aqui, ó. Veja, eu fui olhando o já de orações. Só contando o número de verbos, eu já matei a questão, ó. Vamos lá, deixa eu botar a questão aqui, ó. Nessa questão aqui na 2. Só contando o número de verbos, eu já matei a questão porque Só na letra Z eu tenho dois verbos. Então, na 3, só eu comparando as alternativas, eu que a resposta tá certa, tá? Então, é bem comum você ter que assim que a banca deixa para você, beleza? Muito bem, vamos lá. Próximo agora aqui, ó. Assinale a alternativa que justifique o emprego da crase no fragmento a seguir, ó. Um conjunto de urnas funerárias encontrado parcialmente na superfície motivou a pesquisa e o projeto de escavação do sítio funerário para atender a comunidade, ó. Para atender a algo, aí eu tenho a comunidade que acompanha, a que acompanha a comunidade. Então, esse a aqui, ó, ele é um artigo que acompanha a comunidade. E esse A aqui, ele é uma preposição que vem do verbo atender, tá? Então, qual seria a minha explicação correta? Ó? Veja só. Preposição A mais artigo A. Perfeito, ó. Letra A, excelente, ó. A letra B inverteu a ordem, tá vendo aqui, ó? Primeiro é preposição, depois é o artigo. Não é, não são locuções adverbiais ali. Não são prepositivas, nem com nada a ver, nem tem locução aqui, tá? Nós temos o quê? Apenas o um encontro, justamente, da preposição A, mais o artigo A aqui, tá? Então, a nossa resposta tem que ser aqui a nossa letra A, realmente aqui, tá? Essa é a nossa respostinha aqui. Muito bem. Próxima questão: Marque a alternativa correta quanto a classe gramatical das palavras em destaque. Vamos lá então aqui. Lembre-se que nós temos dez classes de palavras. tá? Ó, nós temos dez classes, né? Nós temos aqui ó, o substantivo, artigo, adjetivo, numeral, pronome verbo, que são as classes variáveis aqui, tá? Aí temos a conjunção, opa, deixa eu olhar aqui. Nós temos aqui, ó, a conjunção, temos a preposição, o advérbio e a interjeição, tá? Então quer dizer o seguinte, que não, Aí, interjeição, tá? Então, nós temos aqui as dez classes. Vamos lá, então, aqui, ó, na letra A. O estado do Ceará tem grande potencial arqueológico. Tem potencial, tá? Potencial é o meu substantivo. E grande é um adjetivo que acompanha o substantivo potencial. Então, aqui, ó, veja, nós temos um adjetivo. Letra B. Os sítios litorâneos com vestígios históricos. Os sítios, isso aqui é um substantivo. E litorâneos, que é um adjetivo, tá? Então, ó, letra B, legal. C, escavações é advérbio? Não, né? Escavações é um substantivo. É, o país reconhece a importância de bens arqueológicos? Não, né? Bens não é advérbio. Bens é um substantivo, tá? Os bens. Então, isso aqui é um substantivo. Esse contexto está explícito. Explícito é um adjetivo, tá? Então, a nossa resposta tem que ser aqui a nossa letra B, certo? Então, já marque lá também, ó. Dessas dez classes, estas seis primeiras aqui, ó, nós chamamos de classes variáveis, tá? Ó, Elas são classes variáveis porque elas têm flexão, singular, plural, feminino e masculino. E essas outras quatro aqui, ó, nós as chamamos de classes invariáveis, tá? Porque elas não têm uma flexão, são dentes. Muito bem. Próxima questão aqui, ó. É, agora é uma questão de lacuna, né? E a banca coloca para você o verbo haver e o verbo existir, tá? Então, vamos lá. O que, que nós temos aqui? Você viu que tem o deve haver, deve haver e tudo mais. É o seguinte, ó. O verbo haver, tá? Quando ele tem sentido de existir, ele fica como sempre, na terceira pessoa do singular, tá? Sempre assim. Isso vale para quando ele está sozinho ou numa locução verbal como principal. Então, vamos pegar aqui um exemplo, ó. Essa frase aqui, ó. Deve haver duas provas este ano, tá? Veja, por mais que nós tenhamos duas provas no plural, mais o verbo haver, ele é um verbo que no sentido de existir fica no singular e o auxiliar também fica, tá? Agora, se eu trocar esse haver por existir nessa frase, ó, Aí eu coloco, devem existir duas provas, tá? Porque a leitura é assim, ó. Com o verbo haver, duas provas é um objeto direto. Com o existir, ui, já uma ali, é sujeito, tá? Deixa eu aí que eu não coloquei o verbo completo aqui, porque foi só um pedaço dele. Devem existir, tá? Por isso que aqui fica no plural, porque ele aqui é o meu sujeito. Então. Olha a frase aqui, ó. Devem haver vários anos? Não, né? Veja, tem que ser deve haver, ó. Deve haver no singular. Não dá para ser a, a e nem a C aqui, tá? Depois. Deve haver vários anos que as regras de conduta foram modificadas em relação às redes sociais. Mas vamos lá. Tem pessoas ou existem pessoas? Tá? O verbo ter, ele não se usa dessa forma, tá? O verbo ter você usa quando tem ideia de posse, né? Ou de uma obrigação. Mas você nunca usa o verbo ter na ideia de existir, então tá errado. E o verbo existir concorda com o que vem depois dele, ó. Então, seria: existem pessoas, ó. Tem que ser no plural aqui. Não é o ter, não posso, tá? Então, ó, já não dá pra ser isso daqui. Aí depois continua. Mas pessoas que, e agora, he, o verbo é hesitar, tá? Ó, o verbo é hesitar, ele tem H, que hesitam, tá? Isso daqui, ó, excitam, esse nem é isso aqui, nem dá, tá? Tem que ser aqui, ó, hesitar, que é o verbo hesitar, ele é com H e é com S, tá? Então, essa resposta tem que ser aqui a nossa letra B, tá? E aqui... Você vai observando a relação, né? E tem que fazer uma flexão adequada aqui, né? A primeira, a, a primeira coluna é mais para o verbo haver. A segunda com existir e o verbo ter. Você nunca usa no sentido de existir, tá? O verbo ter, você nunca faz isso. Aí depois o verbo hesitar, né? Que conhecia conhecer mais a ortografia aqui. Beleza? Então, resposta à nossa letra B. Vamos lá. Próxima questão, agora aqui, ó. Analise a oração. Isso é potencializado. E agora, amiga, que você verifique qual é a análise sintática aqui, ó. Vamos lá. Comece pelo verbo, tá? Tá aqui. O que é potencializado? Isso. Então, o pronome é o meu sujeito, tá? Eu tenho uma palavra só. Então, veja só, ele é um sujeito simples, tá? Simples. Esse é é um verbo de ligação e aqui nós temos o predicativo do sujeito que tá aqui tá um sujeito composto aqui ó vamos pegar uma frase que fosse para letra B tá é as letra B seria assim por exemplo aqui ó é José e Maria compraram um celular aí sim eu teria ó na sequência sujeito composto um verbo transitivo direto e aqui um objeto direto, tá? Sujeito desinencial e verbo intransitivo seria assim, ó: chegamos. Ponto, tá? Por quê? Desinencial, que eu sei que caberia o quê? O nós subentendido. E aqui o verbo chegar é um verbo intransitivo, tá? Sujeito inexistente Verbo de ligação não tem como fazer frase com o inexistente de verbo de ligação. Não tem, tá? Não tem como. Aí, determinado com o verbo direto, não tem como, tá? Ó, o VTD exige direto. Então, aqui não tem como ser isso aqui, ó tá? Impossível. Então, não dá. Ou seja, só a nossa letra A que dá certo. A letra B teria que ser diferente a letra C. A letra D e E nem existe essa situação aqui, tá? Então, resposta nossa letra A. Muito bem. Mais uma questão agora aqui, ó. Em vozes verbais, atente-se à formação da voz passiva sintética. Perde-se a noção de quanto falta para ele ser finalizado. Assinale a voz passiva analítica referente à oração. Então, a sintética sempre vai ser o verbo mais a palavra se. Na analítica, você vai ter o verbo auxiliar mais o particípio do verbo principal. É que geralmente é o verbo ser, tá? Só tem que ver o seguinte agora: eu vou pegar e passar para cá aqui, ó. Perde-se, perde-se a noção, tá? Primeira dica importante para você ver a transposição de voz, ó. O tempo verbal tem que ser o mesmo. Perde. É um verbo que está no presente do indicativo. Então, na hora de fazer a transposição, eu vou, vou passar para cá. Ó. Vou ter que colocar aqui, ó, o auxiliar, que é o verbo ser, mais o particípio, tá? Então, tem que fazer assim, ó: o auxiliar mais o particípio, tá? Aqui seria a minha lógica. Este verbo ser tem que estar nesse mesmo tempo verbal aqui, ó. Do presente também. Aí, veja só, opção que a banca te deu aqui, ó. tá? Primeiro, na letra A, foi. Foi, foi, é pretérito. Não dá para ser a nossa letra A. Se per fez aqui isso aqui, manteve a voz passiva análise, sintética, né? Ó, não tem auxiliar mais verbo, participe, não dá. Fora, esse for aqui, ó, é o pretérito mais que perfeito do indicativo, então, não dá para ser perder-se-ia aqui nós temos o que futuro do pretérito do indicativo olha o é aqui ó então veja ficou é e eu vou colocar perdida porque na voz passiva aquilo que parece o objeto na verdade é o nosso sujeito então a noção é perdida tá ó só sabendo veja comigo só sabendo a o conceito de que eu tenho que manter o mesmo tempo verbal, você já consegue matar a questão aqui, tá? Só fazendo essa leitura aqui. De colocar. É, na hora de fazer a, a leitura, né? Aqui, a transposição, eu mantenho o mesmo tempo do verbo. Só sabendo disso, você mata a questão, tá? Então tem que ser na nossa letra E, beleza? Muito bem. Próximo agora aqui: analisa afirmativas abaixo, tá? Sobre a oração. As redes sociais alteram a nossa percepção de tempo. Vamos lá. Começo pelo verbo aqui, ó. O que alteram algo? As redes sociais. Esse é o meu sujeito, tá? E as redes sociais alteram o que? A nossa percepção de tempo, que é o nosso objeto direto, tá? Então aqui eu tenho um verbo transitivo direto, tá? Vamos lá então agora aqui, ó. É... Ele fala na 1 que é um composto. Não é, tá? Por quê? A palavra redes é o meu núcleo do sujeito, tá? Que é o meu substantivo. Então, na verdade, o meu sujeito é um sujeito simples, tá? Verbo transitivo então, direto, beleza. E na 3 o é direto, perfeito, ó. Então, a 1 está errada e a 2 e a três estão corretas. Então, ó, estão corretas. Só a 2 e a 3, a 1 a um não está, a 1 um não está, né? E a 2 e a 3 elas estão corretas, então resposta nossa letra E, certo? É uma questão de análise sintática aqui. Lembre-se de que a análise sintática, ela sempre é feita por meio dos termos da oração, tá? Então, aqui vale a pena você é, relembrar que nós temos os termos essenciais, os termos integrantes e os termos acessórios, tá? Que são os termos essenciais da oração, ó. Os termos essenciais. Sujeito e predicado, integrantes. Complemento verbal, complemento nominal e o agente da passiva e acessórios. Adjunto adnominal, adjunto adjunto. Adverbial, aposto e vocativo, tá? Então, a resposta aqui, ó, nossa letra I. Muito bem. Mais uma questão: assinale as afirmativas ligadas à palavra C. Então, vamos lá aqui, ó. O mundo digital transformou -o agora em um elemento com limites elásticos que se alongam e se contraem. Ele fala que é uma conjunção. Condicional nem é conjunção, né, gente? Mesoclítica, que mesoclítica, tá? Nada a ver. É que tá no meio do verbo, nem tem nada, nada a ver, não é conjunção, não, tá? Ó, que se alongam, aqui nós temos, deixa eu fazer, puxar para cá, na verdade, ó, é limites que se alongam, tá? Esse se aqui é um pronome, tá? E aqui ele é uma parte integrante do verbo, certo? Então, a um tá errada. Tá. Na outra, agora aqui, ó. É, enquanto todos tentam se readaptar e entender com a nova postura. Ele fala que é um pronome reflexivo recíproco. Não dá na, nada a ver. Não é, tá? Ele é reflexivo, sim, ó. Todos tentam se readaptar, adaptar-se a si mesmos. Ele é só um pronome reflexivo, Tá? Reciprocidade tem que ter troca, por exemplo, os dois se abraçaram, um abraçou o outro ao mesmo tempo. Isso é reciprocidade, e não tem aqui, tá? Então tá errado. E na 3, aqui o artifício é, de, é o de obrigar o usuário a prestar atenção ao tempo, fazendo com que se visite o aplicativo ao menos por dia, tá? Ele fala assim, ó. Partícula expletiva ou de realce, tá? Veja, posso tirar a palavra ser daqui, ó. Tá? Você vai pensar o seguinte: posso fazer o seguinte, ó. É, ele fala assim, fazendo com que se visite o aplicativo. Ou seja, fazendo com que visite, ó. Então, perceba que aqui eu consigo tirar a palavra C se, sem problema, não que a gente consegue entender, entender a frase ainda, tá? Por isso, a nossa resposta é a nossa letra C. Tá? Muito bem. Agora, essa última questão aqui, ó. Assinar a que preenche as lacunas. Vamos lá. As ferramentas usadas. Aí ele coloca para você aqui, ó. Colocação pronominal. Veja um detalhe importante, ó. Nós temos aqui o particípio, tá? E a regra é assim, ó. Particípio não admite pronome, ó. Particípio não admite pronome oblíquo átono. Não, ele não admite junto a ele um pronome oblíquo átono, tá? Então veja, na letra A tá certo? Sim, ó, coloquei antes, tá? Nos haviam direcionado. Na letra B eu não posso fazer isso daqui, tá? Na letra C também não pode, tá? Esse deveria estar aqui, ó. Esse se deveria estar antes, não aqui, tá? Se haviam, tá certo aqui e também aqui não pode ser, tá? Então, veja, a letra B, C e E já estão erradas aqui, tá? Aí vamos lá. As ferramentas utilizadas nos haviam direcionado. E se haviam direcionado, tá. Você ficou estranho, tá? Mas vamos continuando aqui, ó. Para uma conexão fidedigna, é, nos tentando envolver em feed infinito ou tentando nos envolver, ó, que assim ó a letra a seria como ó tentando nos envolver ou tentando se envolver, tá? Vamos lá. As ferramentas usadas, é, vou ler a letra. A, Nos haviam direcionado para um feed digna tentando nos envolver, tá? Agora vou ler a letra D. As ferramentas utilizadas é, se haviam direcionado Tentando se envolver, é como se elas mesmas fizessem isso, né? Não, né? Veja que o que daria certo seria a letra A mesmo, ó. É, nos haviam direcionado, tentando nos envolver. Fica muito mais lógico, né? Usar, então, o que tá na letra A aqui, certo? Ou seja, eu, a, a, eu mato a questão aqui, basicamente, é, observando o contexto e o sentido aqui para poder fazer a leitura adequada. Beleza? Muito bem. Então. Fechamos aqui a nossa aula de língua portuguesa, tá? Questões aqui importantes típicas da banca, então é importante que você, claro, sempre agora nesse momento, né, de reta final aí, já é, resolva muitas questões para você entender o estilo da banca e pegar algumas formas de ela cobrar alguns assuntos. Beleza? Ó, então para vocês, grande beijo, estudem bastante até nossa próxima aula, gente, até mais. <music>